Saindo de Alfenas agora, destino Amparo, São Paulo, sol nascendo a leste. Eu segui no sentido sul, norte, e com a certeza de que não importa aonde eu vá, sol que brilha aqui, brilha em qualquer lugar. Olha que cena linda. Obrigado, Deus, por permitir que eu veja um pôr do sol.